Olá a todos, bem-vindos aos dias de bricolage, cujos momentos eu faço com as marcas da casa. Sou a Filomena e vou partilhar os benefícios na substituição das lâmpadas antigas de sua casa por lâmpadas LED. Eu tenho aqui um exemplo desta lâmpada de LED, que é uma lâmpada de casquilho grosso, que é a lâmpada E27, que anteriormente gastava 100 watts e agora gasta 14,5. Portanto, uma lâmpada antiga que nós tínhamos de 100 watts, gastava 100 e agora conseguimos ter a mesma luz ou um bocadinho mais de brilho com uma lâmpada de 14,5. Os benefícios é em termos de economia, não é? Na fatura da casa, portanto, ao fim do mês nota-se bastante a diferença. Em termos de luz, temos esta em luz amarela, temos também a lâmpada igual esta em luz branca, portanto, a luz amarela, nós trabalhamos mais a luz amarela para quartos, salas, olhos de entrada, para criar um bocadinho mais de ambiente. A luz branca é mais para cozinhas e casas de banho. Também que fica um bocadinho ao gosto do cliente, se gostar mais de luz branca ou luz amarela, mas pronto, o que está estipulado é que fica mais confortável a luz amarela para quartos, salas e olhos de entrada e a luz branca para cozinhas e casas de banho. Aqui vou-lhes mostrar as duas casquilhos que existem. Existe o casquilho grosso e o casquilho fino. Em termos de luz, tem poupança igual nas duas. Esta para candeeiros, que em geral casquilho fino, e esta para candeeiros de casquilho grosso. Depois a substituição é tirar uma e tirar a antiga e colocar uma nova, portanto, e vemos aqui a diferença de luz em termos de luminosidade. São umas luzes que brilham muito mais e não descansam tanto a vista. Sabendo que é uma lâmpada, depois quando substituir, convém sempre colocar a antiga no eletrão. Aqui da nossa parte temos aqui depois a lâmpada, sempre quando quiser saber qual é a luz branca, a luz amarela, temos aqui referenciada 4000 é a luz branca ou neutra, que nós chamamos a luz neutra. E na caixinha, os 2700K, até 3000 é considerada a luz amarela. Termina aqui o momento que eu faço com a marca da casa. Já sabe, se quiser poupar, com lâmpadas LED. Obrigada.